A NL Joias. Natiju Moda Praia. E Romelita. Bom dia, amigos do canal Pescadores em Ação Jangada. Muito obrigado aí por vocês estarem nos acompanhando, né? Já peço já que você que não é inscrito, inscreva-se no canal. Aqui, ó, botãozinho aqui vermelho aqui do seu lado direito. Deixe seu like e ative o sininho para ser notificado dos novos vídeos. Mais um dia abençoado aí, produção de mais um vídeo. Conteúdo muito bom, peixe na linha. Ao final, os abraços aí pra galera. Aquele velho pirão, a gente vai mostrar aí como fazer aí. Pirãozão aqui dentro do mar. Agradecer aí cada um de vocês aí, né, por compartilhar nosso vídeo. Está sempre divulgando o canal, cada comentário, cada like. E é isso aí, vambora que já tem peixe na linha aqui com o Mestre Baby, Geraldo Barracão e Didi. Equipe formada. Que vamos, meu. Equipe está completa aí, graças a Deus, meus amigos. É como o Mestre Careca falou, né? Mais um dia abençoado aqui, enfrentando aqui esse marzão lindo aqui que Deus deixou pra nós. E é isso aí, vamos buscar aí de mais um peixe aí. E roda a vinheta. Agora em cima? Graças a Deus. É isso, nós estamos pegando umas iscas aqui. E agora nesse pinhel. Vou aturar uns peixes aí para nós mostrar vocês aí. Olha aí, cara, canaria corno. Estamos pegando umas iscas aqui, galera. Só já pegamos umas iscas. Chila, sardinha. Estão nos tronquinhos, ó. Vem quando se mete uma arecozinha dessa, ó. Só no tronquinho, ó. Agora o Mestre Bebê ele foi na Russega. Senhor, mano. Chila morto, ó. Vendo aí? E nem a primeira, não. Já é a segunda. Aqui outro, ó. Não tem tempo de filmar, não. Olha. Mas rolando, mas brabo. Selva de mar brabo. Vou meter ele a linha, tá? Bora. Tem agulha ferrada lá atrás, a agulha. Vem, galera. Tem um peixe aí. Aqui outro zerado. Chila vivo, pegou no chila vivo. Achei embolinando. Pega na frente, viu? Guardinha tudinho aí. Deu guarajubão. Bem ferrou um peixe aí, disse que era um ciol, boy. Aí tá encostado, ele disse aí. Agora é encostar perto dele, ó. Olha o tamanho dessa moreia, tá bom aí, mano. Pausa aí, cara. Moreia amarela, cobra do mar. Aí, amigos. Graças a Deus, o peixe puxou aí na linha do Mestre Geraldo Barracão. Repartindo pra baixo aí. Pra terra, tá boiando a linha. O Didi também ferrou ali, tá com outro peixe na linha. Passar uma linha aqui pro Mestre Baby.
dar uma pausa aqui que é pra mim puxar o espinhel. Rapaziada do canal, Pescadores em Ação Jangada, Geraldo Barracão aí ferrou um peixe no pé de pato, dois chila vivo, é um peixe graúdo aí, rapaziada. Diz que o peixe tá boiado, ninguém sabe que peixe é ainda, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. E aí, Geraldo, qual aviamento aí, mestre Geraldo? Pé de pato, ano 70, zão 9, luzinho por 60. Vamos queima, safa, galera. Você que é fã aí do Geraldo Barracão aí, ó, deixa lá aquele likezão lá, beleza? Pra reforçar e comentar, né, pros amigos. Divulgar nosso trabalho aí, pessoal. Só agradece mesmo, viu? Né, o mestre Careca, ó, o mestre Careca tá dando auxílio aí, o mestre Geraldo, ajudando a enrolar a linha, ajeitando as coisas pra não enrascar, né? Porque o aviamento é fino, tá entendendo? Aí tem que ser tudo na delicadeza. Ali, ó, mestre Sabiá. Mestre Sabiá ali tá bitolando as linhas dele. Pegou um serra nesse instante, um serrinha. Tá aqui se batendo ainda, ó. Serra de Sabiá pegou o areia pouco. Isso aí, o peixe tá próximo, né, Geraldo? Mas é pequeno esse peixe, acumulado aqui pra lá na janela, a boiada aí abaixando. Chegou a chumbada já aí do Geraldo, peguei o celular aqui, trocamos de função agora, né? O chibi já tá tirando a chumbada ali, ó. Chumbada tirada, meu amigo. Chumbadinhazinha de 30 gramas. Viram aí, meus amigos? Tem que ter rapidez que é pra trabalhar com mais simplicidade. E é assim, é todo mundo em ação, um ajudando os outros. Por isso que a prosperação é 10, né? Aproveitar aqui, ó. Tá fumando, galera? Vou dar um abraço aqui pro Darcy Zambondes. E aos amigos aí do Brasil afora, né? Que estão pedindo a blusa aí. Vai dar tudo certo, beleza? Só esperando o rapaz desocupar um pouco mais lá os pedidos dele. Pra gente resolver essa questão aí. Geraldo, o peixe tá se aproximando aí, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí dentro d'água. Tem muito cuidado que é dois anzol. Tá ok. Olha o anzol aí, bem. Tem que ter cuidado com o anzol, viu? É. Eu quando o peixe era pra ficar cá, ele mata lá e te dá paz, viu, cara? Vou mandar um alô para minhas duas famílias, viu? Direto. Se não apertar o peixe aqui, dá pra mexer. A Globo mostra isso, é pra filmar, pra não perder nenhum momento. O vídeo fica feito mesmo. Mandou de cima. Me cheirou, meus amigos, olha. É um bicho pirá. É um bicho pirá, meus amigos. Graças a Deus. É, mestre Geraldo? Graças a Deus, velho. Olha, meu amigo. Quero mandar um forte abraço aí pro nosso seguidor aí, Pescadores em Ação Jangada, Adriana Murim, a sua filha Júlia, a sua filha Adriele, seu filho Adelino e sua esposa Paloma, que tá sempre lá curtindo nossos vídeos. Valeu, Adriano, forte abraço, meu amigo. Aí, ó, eu vim buscar, foi aí, Gi? Levanta aí. Aí, deixa eu pirar. Tá vivo ainda, cara, que o pessoal vindo água agora. Que é aproximadamente uns 7 quilos, né, Tirão? É isso aí. Aí, pessoal, olha, avisa lá que eu ferrei de novo. Coroa tá solto hoje, o coroa. Geraldo Barracão só tá dando geral, viu, negado? Ele acabou de arrear a linha, viu? Já puxou de novo, olha.
Aí aquela moreira que o mestre pegou, onde é que já tá o rabinho dela ali, ó. Aí, ó, o nome aqui tá aqui, porque tá salgado, ó. Aí, ó. Agora tá rolando a moreira, viu, pobre? Mestre Bey é igual agora chimbora, meu. Moreira. Antônio Oliveira da Rocha. Nosso fãzão aí, valeu, Antônio. Esquecendo o seguidor da gente aí, sabe quem é? Eliseu que tem tempo. Um abraço aí pro seu Eliseu. Seu filho. Nicolas. Nicolas. Tamo junto. Valeu, seu Eliseu. Um abraço aí, uma lembrança aí boa pra nós, meu amigo. Cheio de mato, lá do Rio Grande do Norte. Vocês adeus, nós temos muito fã, né, careca? Brasil afora aí, né? É sim. Galera que acompanha o canal aí. Também agradecer a vocês mesmo. Tá sempre comentando aí, nos acompanhando. Muito obrigado. E é peixe na linha. Mais tarde tem aquele conteúdozão, viu? Daquele velho pirão. E aí, mestre, o que é que tem lá dentro pro cardápio? Pai, o cardápio de hoje vai ser macarrão, o pirão, o peixe cozido. Vai. Feijão, a patrocinadora do feijão disse que no momento que tá pra trazer o feijão não tinha, o negócio tá caro, pessoal. Levaram a vasilha, levaram a vasilha. Venderam a vasilha da mulher, a mulher ficou com raiva, não quer mandar mais nada. Ele nunca disse que traga a vasilha, né? Levaram a vasilha. Espriguenta aí, meus amigos, olha. Mas o homem é só da manha, viu, homem? Aqui não precisa dar chame, não. Lá na pontinha dos dedos, olha. Só não tem porque perder. Ele quiser subir, ele sobe. Alô, Vitor Souza, do canal Pescando e Gravando. Tamo junto, meu amigo, velho. Aí. Ô, meu Guarajubeiro. Olha, começa. Ó, glória, Jesus. De duas. Aí, rolou a linha ali hoje em dia, ó. Duas bandas de chila morto. E vambora, já a gente tá de volta com mais peixe na linha pra vocês. Já? Pode acelerar. Aí, amigos. A gente tá saindo daquele ponto, né? Estamos indo pra outro. Graças a Deus. Estamos já com os peixes aqui dentro do monobloco. Aí é cobra, guarajuba, serra. Vários outros peixes, né? Peixe pirali. E ó. Pescar, tá meio camurim, ó. Roubaram, né? Só que aqui é o camurim, não é o flash, não. Aqui é o camurim branco. Eu conheci como camurim branco. Conseguiu pescar também esse peixinho. Graças a Deus, a pescaria já tá feita. Didi já tá com a agulha rabiada ali, ó. Graças a Deus, a pescaria já tá feita. Agora nós vamos atrás aqui pegar só mais os peixes aqui pra complementar. Já vou mostrar o resultado dessa isca aqui, viu, meus amigos? Pra vocês, ó. Vou mostrar vocês aí, galera. Tem mais, viu? Os inscritos que tava pedindo aí, ó. O pirão, né? Pra nós mostrar o pirão, ó. Já tá tratado, viu? Tá todo salgado aí em cima do mastro, o peixe, ó. Em cima do mastro aqui pra lavar aquele pirãozão com macarrão, meus amigos. Dá certo. Vai dar, não. Já deu certo. Vai pegar? Vai. Abraço aí pro Davi e seu avô Bruno. 72 anos. Valeu, irmão. Aí, meus amigos, graças a Deus. Acabamos de afundir aí, ó. A Deco já respondeu aí, ó. Conseguimos pescar essas aqui. O filhinho já tá arriando aí o estilo morto aí. Mostra aqui, filhinho. O estilo morto dele aqui, ó. As bandas, né? O Gigi tá ajeitando ali a sardinha ali pra colocar a viva pelo... pelas costas, ó. Pelo lombo, né? Que a gente chama. Veio também, ajeitou aqui papozinho de sardinha com chila batido, né, da panela. Esse bem ferrou o peixe aí, ó. Ele já tá aqui arriado também. E é isso aí, vamos pescando, né, em busca de fazer melhores produções.
Vem, meus amigos. Caravaneta. E aqui nosso almoço, já já. A gente vai estar mostrando pra vocês aí. Tareco azeitinho, certo? Olha, meu irmão. Tamanho desse estilo, tamanho desse tareco. Pega lá, cara, retorna agora não. Tirar o daí, o peito ferrou aí, mas largou, mano. Sabe se quebrou. Sabe se quebrou, largou, né? Cara, era quase um medonho, mano. Aliás, chupei o corim só, pelo corim do. O queixo da boca do peixe é bem largo. É aí, amigos, Geraldo Barracão. Peixe na linha novamente, olha. Rebolei a chumbada, galera. Olha, rebolei a chumbada lá pra descer. A chumbada não disse eu, porque esse negócio tá errado. Eu peguei na linha, a linha tava sendo apoiada. Eu tá solto, eu tá solto. E aí, o que é que vocês acham? Peixe escuro ali, olha. Cheirou, mas Didi? Nossa senhora. E aí, meus amigos, a força desse peixe, olha. Isopor, rebolou isopor. Balança, balança, balança o rabinho aí. Graças a Deus, Jesus, mais um peixe. Graças a Deus, olha. Fiz ela com o ferrei de novo. Olha aqui, a Geraldo. Fiz ela com o ferrei de novo. Não é repetido não, né, Geraldo? Não é repetido não. Mas te veio. Ferrou na outra ponta aqui, no Chila Viva. Menino aqui puxou aqui, meu velho. Um Chilazinho aqui, vai. É coseta. Oi. Aí. Não é repetido, não. Olha, agora o senhor desse peixe, olha. Gordo. Tá comendo leite de coco cozido. Olha, parece um cioba essa areia qual é? Parque da Água Seca. Olha. Quero mandar um forte abraço aí pro meu amigo aí, Garopinha. O irmãozão aí, Alisson Levita. E o mestre aí, Louro, irmão Louro, Bicana. Bora, Garopinha. Areacó, Areacó. Galera, graças a Deus, nós estamos com a pescaria legal aí, nós estamos aí transportando para ir para casa. E aí, meu cara, mano, tem que ter coragem não, tu é que tem um milhão.
Aí, ó, ferrou a raia, tua raia, Lili, o mexe careca, ele comentou. Ai, careca. Eu falsei. Só no couro, olha, velho. Couro quê? Mas aqui é o mestre baby, cara. Quer aprender a pegar areia cogão e fala comigo. É frio. Graças a Deus, Jesus. Aí, pessoal. Olha a raia mesmo, né, tu? Graças a Deus. Um monobloco ali, pega mais um monobloco de peixe. Rapaz, quando o bolinho assim é o quê? Bolinou? Rapaz, mas quando o bolinho assim é a cioba. Não começa a acertar o peixe não, mas não é um peixe de vergonha não. Parece que tanto tempo. Pra dar emoção, diga aí, que peixe é esse aí no comentário? Puxa, eu não pulo. Meu Deus, disse que era uma raia. Vou ouvir tu sono, careca. Puxa, eu não puxo. Vem rodando, vem bulinando, bulinou de novo. É um galo, careca. Olha é um o lance. É, essa peixe daí não. Vai aboiando. Vai aboiando. Puxa, eu não puxo. Terrível. Deixei, pessoal, deixei. Deixei o mexe careca nervoso, deixei aí. Uma raia. Essas arpes. Isso aqui é grande, ó. Pra casa, graças a Deus. Puxa, mastro. Fiz uns peixes aqui, ó. Uns peixes aqui no viveiro. Pescaria muito boa, graças a Deus. Agora vamos puxar o mastro aí pra gente ir pra casa, né? Mostrar pra vocês aí. Processo de... A raiazinha ali na borda. É conhecido como uma forquilha, ó. O material aqui é conhecido como forquilha, quando vai ficar o mastro. É põe o mastro aqui, ó. Que é pra ficar mais alto, pra ficar mais fácil de ficar o mastro, tá entendendo? Fica aqui, galera. E o pé do mastro encosta ali no grampo, ó. É pra não passar pra frente, certo? Minhas cordas, vou mostrar aqui pra vocês. Bola! Ai! Geraldo aí tá. Vai, vai, vai! 40 aí, mas tem força, homem. Se liga aí, ó. Peraí, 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 peraí. Aqui não precisa ter força. É prática. Entendeu? Precisa aqui não é serviço pra força, né? É pra prática. E agora coloca ali, amarra, atravessa. Ele não voltar mais. Aí aqui é a bulina, né? Vai pra cá, pra dentro desse buraco aí da jangada. Que é o calço e bulina que a gente chama. A gente já colocou a bulina aí. Serviço do proeiro, o que é que vai fazer? Expliquei, cara. Serviço do proeiro. Aí, ó. Agora vai empurrar a tranca pra frente, né? Processo agora de abrir o pano. Não tá bom daqui. Pronto, aí encaixa lá a tranca. Tá armada a vela. Balançada aí, meus amigos. Vocês viram? Aí. O maco passou. Aí a mura, ó. Passa a mura. Pra ali por baixo e leva pra ali pra acochar. Enquanto o mestre já vem pra cá pra trás.
Processo de já já meter escuta, né? Vamos de leme, leme. Aqui tem que ser topado isso aqui, ó. Agora vamos topar a mula. Pronto. Agora é a parte que o mestre veio agora. Agora eu vou ligar a jangada para andar. A chave da jangada. Pronto, agora o mestre veio vai dar partida na jangada. Pra quem não sabe, tem muitos né, que é pescador que segue nós aí, sabe como é que é aqui. Mas pra quem não sabe, a embarcação só navega se você, ó, nesse processo aqui, ó, escuta. Navegar, viu, galera? Pescar de mestre, você é um gato outro peixe. Aí. É, pessoal. Aí ó, o processo lá. Nosso leme, governo jangado. Aí o mestre geral já tá molhando aí, que é pra vela molhada. Não é a vela agora não, aí tá com o pirão não, pessoal. É verdade. Vela molhada, o vento não passa, né? Aí ela anda com mais velocidade. Agora a gente dá um moço, mano. Aqui é a direção da embarcação. Aqui é o cabo, é jangado. Se eu puxar ela pra cá, ela vai pra lá. Se eu soltar pra lá, ela vai pra lá. É o contrário. É o cabo da jangada. O pescador pega pra largar demais e sai na porta. Vai embaixo. Aí, ó. Galera, boa tarde. Agora são 2h28. Aí, ó. A panela já tá no fogo, fervendo. Ariacó, Barracuda, Guarajuba e Moreia. Aí a gente tá de volta aí mostrando pra vocês aí, a gente fazendo o pirão. Já estamos aqui já com nosso macarrãozão feito. Pacote de macarrão, viu? Vai ser mais ou menos quantos quilos de farinha? 1 quilo. Aí galera, ó. O panelão já tá fervendo, graças a Deus. Agora vamos fazer o pirão, né, filho? Bora. Escaldado com pouca farinha, que é para o macarrão ficar bem soltinho. Mexe, filho. Olha, tá o macarrão agora, meus amigos. Vou tirar do fogo, tá, né? Borbulhando. Bora, bota em cima do jacaré, gente. Bora só correr pro abraço. Bora comer, galera. Bora comer. Bota em cima aí do jacaré, filhinho. É isso aí, meus amigos. Já a gente tá de volta mostrando o resultado aí dessa panelaço pra vocês. Mostrar aqui pra vocês agora a produção, né? A gente veio que tá tirando aí, ó, que a raia. Aproveitar aqui e mandar um abraço aqui pro Eurípedes, né? Aqui a produção de hoje, ó, bicho pirá, Ariacó, Cioba. Outro abraço aí pro Pedro Soares Carvalho, né? José Valença, Jesus Fernandes, Dácio Tomé, Francivaldo Silva, Zezinho Belisário. Que pediu um abraço aí pro irmão Zezinho, né? Aí, galera, a produção de hoje foi essa aí, ó. Camil Ompint. Peixe muito feroz. Comentou aí, né? O Everton Capoeira, Nando Maciel. Nosso amigo Solon Onofre. Tá sempre nos acompanhando aí. Tem peixe ainda, graças a Deus, viu? Perdido no YouTube, pediu um abraço pra Santa Catarina, né? Juan. Antônio Oliveira da Rocha. Jorge Jesus Trindade. Oi. Um abraço aí pro José Carlos, né? De Candeias, Bahia. Marcos Antônio. Frank
Clane Lani. Cláudio Rodrigues, pescaria do Zé Maia. Nossa amiga Ilzi Sassi está sempre nos acompanhando aí. Desde já agradecemos, viu, nossa amiga aí chegando aí do mal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho e até o próximo vídeo. Chegando aí fora. Já chegamos, pessoal. Agora sobre o peixe aí, ó.